Levanta a mão, jovem. Tira a mão do bolso. Vem aqui. Vem aqui, começa de novo. Começa de novo. Mão na cabeça. Assim. Mão na cabeça. Assim. De costa pra mim. Assim. De costa pra mim. Isso. Mão na cabeça. Assim. Mão na cabeça. Assim. De costa pra mim. Assim. De costa pra mim. Isso. Quem que tá no carro aí? Não tem ninguém, é que eu ia pegar. Coloca a mão na cabeça, jovem. Eu nunca fui enquadrado. Tá sendo a primeira vez. Mão na cabeça. Onde que é a sua cabeça? Aqui. Pronto, fica com a mão na cabeça. Entendeu agora? Sim. Chique. Então começamos de zero, então, beleza? Passa mais as pernas aí. O que tá acontecendo com esse som seu aí? O som liga sozinho por causa de coisas. Você não tá fazendo som alto no bairro não, né? Não, isso aí eu não faço, eu moro aqui. Mora onde? Qual rua que você mora? Eu moro aqui no Paineiro, aqui na casa. Calma, olha pra frente aí, você mora onde? Ó? Eu moro aqui em cima, aqui ó. Qual rua? Essa rua aqui, lá em cima, essa aqui é a casa dos meus pais. Ah, ali, entendi. Agora você vai lá na calçada lá, entendeu? Sim. Baixa a mão, vem aqui. Aqui ó. Como que é seu nome? Tem droga e arma no carro? Não. Tudo certinho? Não. Você é habilitado? Não? Não, não o quê? Sou, não sou habilitado nem documentado. Mas por favor, mano. Edu. Tudo certinho? Não. Você é habilitado? Não? Não o quê? Não sou habilitado nem documentado. Mas por favor, mano. Edu. Aí. Eu perdi minha mãe aí então, e eu comprei esse carro aí. Eu vou arrumar o documento, vou tirar a carta. Não tira ele de mim, não. Não, não é eu, é você. Tá errado? Tô errado. Eu vou guardar ele. Não, não, peraí. Você é habilitado? Não. Não é? Documento tá certo ou não? Não. Se o documento tá atrasado, não tem o que falar, Diogo. É guincho. Ah, tá atrasado mesmo? Meu Deus. Por favor. Tá atrasado mesmo? Tá. Então não tem jeito. Se fosse habilitação, eu podia chamar um habilitado pra você. É habilitado. Eu ajudo. Quando é habilitado. Ah, por favor. Mas documento atrasado. Eu nem consultei ainda. Tá muito atrasado? Tá. Tá uns 4 mil. Coloca a mão pra trás. Respira. Desculpa. Aí, ó. Respira aí. Fique calmo aí. Não tem como você me ajudar? Não, não tem. Nossa. Certo pelo certo aqui. Eu posso tirar o som? Não faço nada. Calma. A gente vai ver ainda. Nem consultei ainda. Você que tá falando até agora aqui. Ah. Quantos anos você tem? Eu tenho 24. 24 anos? Por que que não tirou habilitação pra andar certinho? É porque eu não sei ler, mano. Não sabe ler? Como assim? Você estuda aqui no bairro, aqui? Morador do bairro? Sim. No Dionísio? Terminou? Nossa, terceiro colegial? Sim, não. Eu digo que a o que aconteceu na sua vida? Por que você não terminar a escola? Que minha mãe morreu, eu parei com isso. Por quê, minha mãe? É aí que você tem que dar um exemplo. Se sua mãe morre, daí que você tem que estudar mais, trabalhar mais pra ter uma vida melhor. Você vai parar de estudar, pô? Ah, por favor, mano. Quando meu pai morreu, sabe o que eu fiz? Eu estudei e passei em dois concursos. Eu que eu não quero perder ele. Eu quero documentar ele pra eu tirar a carta. Só que eu vou aprender a ler, entendeu, mano? Não, não chame policial de mano. Desculpa. Não dá muito certo. Me desculpa, senhor. Me desculpa. Eu sou assim. Nossa, eu nunca mais vou tirar ele, sabia? Se tiver errado, não tem o que fazer. Guincho. Nossa, por favor, senhor. Não chama não, guincho. Não, eu vou consultar o carro. Ah, não, isso aí vai dar documento errado. Ah, então não tá jeito. Nossa, eu queria ir embora, mano. Eu queria ter ido embora. É que eu fui ali comer um lanche. Não tem como você ajudar eu? Não tem, você acha que eu vou colocar o meu na reta? Pra te ajudar? Não dá, né? Eu tenho emprego. Isso aqui é emprego. Não sou patrão. Sim. Sou funcionário. Nossa, perdi meu carro. Opa, 09. Seu meguincho. Não tem como você ajudar eu? Não tem, já. Se tiver atrasado, não tem. Tá atrasado mesmo? Eu chamo um habilitado. Não, se for documento, não tem. Se o documento tiver em dia só por causa da habilitação, eu deixo. Nossa. Te chamar habilitado. Mas se o documento tiver atrasado... Não, deixa não, por favor. Uma vez na vida, por favor. Nunca pedi nada pra ninguém, por favor. Não deixa guinchar. Eu ajudo dentro do possível, né? Mas não pra atrapalhar a minha carreira. Sim, estudei tanto pra estar aqui. Alguém já viu que você deixou o meu carro? Não, nem consultei ainda. É você que tá falando. Eu vou consultar, vou ver.
Até agora nós tá procurando arma e droga. Que é o nosso trabalho. Você nunca vai achar porque eu não sou disso. Eu sou trabalhador de eletricista. Você trabalha onde? Aqui no bairro mesmo? É. Eletricista de quê? De carro? De casa? De carro. Carro? Abre novo. Posso? Posso? Aqui na chave? É, segura aqui, ó. Lutei tanto pra comprar. Mas ele. Mas por que você coloca um som desse? É, isso aí é. Eu comprei R$400 de uma coisa. Então, é R$400 pro som. O senhor comprou? Comprei. Mas por que ele não pagou o documento do carro? Porque não deu tempo ainda. Você gastou com som, né? Ah, por favor, não chama o guincho, não. Mas se tiver errado, não tem jeito, né? Nossa, vou perder. Fique tranquilo aí. Deixa eu consultar aqui. 2013. É. É, tá atrasado 2013, é guincho mesmo. Posso tirar o som? Não, o som não. Você tira lá no pátio, se você quiser. Não aqui. Aqui o carro vai desse jeito, pode tirar blusa, carteira sua, celular. Cancelado, mas um documento de carro aí, 2013, causando no bairro aí, ó, foi abordado. Igual dizem as turmas nos comentários, né? Dinheiro pro rodão tem, dinheiro pro som tem. Agora pagar o documento atrasado desde 2013 e tirar a habilitação, aí não tem, né? O carro tá sendo recolhido aqui pelo paineiro. Tá bom aí. Desce bem devagar e mostra as mãos. Mostra as mãos, desce sem pressa. Vai lá pra trás do carro. Vai lá pra trás do carro, os dois. Puxou o freio? Vai lá pra trás lá. Vai lá, vai lá. Tem algo de errado no carro aí, Jato? Não. Quem que é o dono do carro mesmo? O dono do carro. Eu sou o dono do carro, mas tá no nome do meu padrasto. Seu padrasto. É. Entendi. Você é habilitado? Sou habilitado. Que bom. O documento tá no porta-luva do carro e minha habilitação, se eu não me engano, é que eu sou no médico, tá em cima do quebra-sol ali. Tá. Quantos filhos você tem? Eu tenho 3. Que bom. Dois meninos e uma menina. Moro com a esposa. Tá. Tudo certinho, paga aluguel. Perdeu, perdeu, perdeu! Hã? Quem vai... Volta lá, volta. Vamos voltar lá. Vamos voltar lá. Vamos voltar lá. Vamos lá. Vamos voltar lá. Mandou teu policial. Você tá louco? Você tá louco? Você mandou. Pô, cara, desculpa. Hã? Por que você fez isso? Meu irmão, cara. Não, pegamos não. Ele que entregou. Ele que passou aqui na avenida com o sol. Você tava perdendo a cabeça por quê? Hã? É motivo pra. Não, cara. Você não, quer não. Problema com a polícia? Não, não quero, cara. Você aguenta problema com a polícia? Bandido que é bandido não aguenta? Agora você, moleque, bandido, vai chamar, cara. Nós e vai mandar. Não, cara. É isso mesmo? Senta aí pra eu gostar de você, vai. Senta aí. Senta aí. Senta aí porque você não aguenta. Fica aí. Não, ele já falou já, ele já falou. Por que você falou isso? Por que você falou isso? Tem que ter respeito aqui. Não é assim. Ele sofre do coração. Não, mas não é assim. Tem que ter respeito. Tem que ser respeito. Tem que ter respeito. Não é assim, não. O que aconteceu na sua vida? Pra que você não terminar a escola? Que minha mãe morreu, eu parei com isso. Por que, minha mãe? É aí que você tem que dar um exemplo.
Cada doido. Tudo certinho o carro aí, meu. Tranquilo. Ó, sua habilitação venceu, mas por causa da pandemia você pode rodar, beleza? Uhum. É, eu tô tentando tá. renovar. Tá liberado. Tá achando que você não tá dando ainda. Meu, vai lá, tá liberado os dois aí. Vai lá. Você assiste lá? Aí, ó. Falou, bom rolê. E aí galera, gostaram do vídeo de hoje? Espero que sim. Não esqueçam de deixar o like e pra você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sininho para receber as notificações. Tem vídeos novos todas as semanas. Não esqueça de compartilhar nas suas redes sociais. Um forte abraço e até o próximo vídeo.